E aí, pessoal? Tudo certo? Aqui é o Eduardo da Escola de Sites e hoje eu vim dar uma super dica para vocês de como que a gente pode adicionar um botão de modo dark no nosso WordPress de uma forma super simples. E para isso a gente vai precisar vir aqui no nosso painel, na opção de plugins e adicionar novo. Vocês já devem estar super familiarizado com essa tela. Então, vou seguir em frente aqui e a gente vai pesquisar pelo plugin Dark Mode um nome bem sugestivo, inclusive. Ele é um dos primeiros que vai aparecer aqui na lista, é esse WP Dark Mode. Inclusive, ele tem até uma animação aqui no ícone. Tem vários outros casos vocês queiram testar, mas esse primeiro aqui foi o que eu mais gostei, eu testei vários aqui. Então vou fazer aqui a instalação dele e logo em seguida a gente pode clicar em ativar. E acreditem se quiser, é só isso que a gente precisa fazer para o plugin já começar a funcionar. Então, vocês podem perceber que aqui no cantinho lateral da tela, a gente tem aqui o botão do dark mode. Quando a gente clicar nesse botão, ele vai ficar o site todo em dark mode sem que a gente precise fazer mais nenhuma alteração. Vocês podem perceber que algumas sessões não funcionem perfeitamente como deveria, que nem aconteceu nessa segunda sessão. Isso daqui tem uma explicação muito simples e eu vou corrigir isso daqui com vocês. Voltando aqui no nosso WordPress, a gente vai Acessar a nossa página e vai editar ela aqui com o Elementor do jeito comum que a gente faz, mesmo a construção do site sem nenhum grande segredo. E agora nessa tela a gente pode ver essa segunda sessão aqui e a gente pode modificar essa sessão vindo aqui em estilo. A gente vai perceber que ela é uma sessão que tem um efeito de gradiente. E o problema tá aqui: como a gente tá definindo as duas cores do gradiente, o plugin ele não pode fazer essa alteração para não quebrar o estilo do site. Nesse caso aqui não tem nenhum problema. Então eu vou vir aqui, eu vou colocar um cinza bem clarinho que nem a gente tinha. Vou clicar aqui em atualizar. Vocês perceberam que não mudou praticamente nada aqui na nossa seção, mas, mas quando a gente voltar a abrir o nosso site em dark mode, ele já vai carregar aqui no modo escuro exatamente como a gente precisava. Então ficou muito bacana o site. Vocês viram que é bem rápido de fazer esse processo. Funciona no mobile também. Vocês podem ver carregando a versão normal, carregando aqui a versão escura também. Então é muito bacana, muito simples. Inclusive ele adiciona aqui para gente. Não sei se vocês perceberam, mas ele adiciona aqui o botão para gente ativar e desativar o dark mode também. Caso a gente queira personalizar e colocar esse botão em algum outro lugar no site, no nosso menu, por exemplo. A gente tem essa opção aqui com várias opções diferentes, então é muito bacana. Se a gente quiser adicionar esse botão em algum outro lugar, é totalmente opcional. Nesse caso, eu acho que já fica super bacana aqui no nosso canto direito da tela. Eu acho que seria o lugar mais comum da gente utilizar, então a gente não precisa alterar mais nada. E caso vocês queiram fuçar um pouquinho aqui no plugin Ele tem bastante opções A gente consegue fazer algumas personalizações Por exemplo aqui em Advanced A gente consegue colocar uma animação A gente consegue deixar o nosso site em Dark Mode por padrão Então é muito bacana essa opção Para quem prefere esse site no modo escuro Mas caso o cliente queira Ele tem a opção ali de colocar em branco Isso daqui também é opcional A gente consegue alterar aqui o preset das cores Que a gente está utilizando Então o padrão está como Gold a Gente, consegue colocar aqui como Safari, por exemplo, nessa versão gratuita? Então, deixa eu mostrar que o resultado para vocês de como vai ficar o site. Deixa eu recarregar aqui a página, né? A gente poder visualizar. E aqui ele já altera para versão Safari. Nesse caso aqui não ficou bacana, ele acabou quebrando o nosso botão. Então, a gente não vai utilizar essa versão. Mas um site de vocês pode ser que fique bacana aqui, por exemplo, nesse botão já ficou bacana. Eu curti esse tom azulado. Mas, como ele está quebrando aqui o nosso site, colocando aqui o nosso botão com essa barra estranha, eu não gostei do resultado. Então, eu não vou deixar. Inclusive, aqui no nosso light mode, ele também não está ficando muito bacana. Tive que recarregar a página aqui, mas recarregando, ele já ficou normal. Vindo aqui para o nosso dark mode, eu não curti muito esse resultado. Então, eu prefiro utilizar esse modo padrão, que costuma ter menos problemas. Então, seria basicamente desativar essa opção e clicar em save. E aí, a gente pode visualizar aqui novamente o resultado para vocês relembrarem. O botão não dá nenhum tipo de problema. Então é mais bacana a gente utilizar essa versão aqui de uma forma segura. Mas caso vocês queiram testar, aqui tem opções de acessibilidade, algumas opções aqui do tipo de botão. Se a gente quer exibir esse botão aqui na página, ou se a gente prefere adicionar ele manualmente. E caso vocês queiram adquirir também a versão paga do plugin, ele vai adicionar esse tanto de opção aqui que vocês estão vendo. Eu não vejo necessidade, eu acho que essa opção básica. Que o plugin oferece já é mais do que o suficiente, mas caso vocês precisem de algo além do que ele oferece, tem essa opção também. E o vídeo vai ficar por aqui. Eu espero que essa dica tenha ajudado vocês. Se vocês, assim como eu, não imaginavam que era tão fácil adicionar um modo dark mode no site, comentem aqui embaixo o que vocês acharam. Se vocês acharam essa dica bacana, não se esqueçam de dar like no vídeo clicando aqui embaixo, se inscrever no canal para receber mais conteúdos que nem esse. E a gente se vê na próxima. Valeu!